tudo bem? Fui eu, acho que acionei algum portão de segurança. Henry, vê se levanta isso. Então, isso é estranho. Tá, eu sei, é sempre assim. Instaladores! Que? Essa coisa não se mexe, cara. Vai, sai daqui! Sam, não saia de perto dele. Henry, temos que sair daqui! Proteja ele! Oi! Vamos ver se achamos uma saída, tá? Ok. Você viu isso? Fique atrás de mim. Se eu correr, você corre. Tá.
Você conseguiu? Vamos continuar. Você tá bem? Tô. Acho que eu vi muitas aqui. Pessoas, quer dizer. Parece que sim. Esse lugar é como uma sala de aula. Por que eles não a protegeram? Garoto, eu queria saber. Deus sabe que eles não mereciam isso. Pode empurrar essa escada para baixo? Muito bem. Mandou bem, garota. Maldita coisa! É a Ellie? Vamos. Joe, são eles. Sam! Ai, graças a Deus. Temos que continuar correndo. Bota, ali! Sam! Se afaste da porta! Talvez se empurrarmos juntos! Sam! Ele entrou rastejando! Ele o quê? Sam, o que você está fazendo? Tirando a gente daqui! Bom, então corra! Vamos! Todo mundo pra cima! Vamos lá! Thank you.
posso passar por essa janela. Abra pelo outro lado. Rápido. Ei, vamos, Sam. Você não vai ficar aqui. E você? Eu vou ficar bem. Vamos, vai. Se prepara. Fresco. Nossa. Olha isso. Droga, você tá brincando comigo. Obrigado pelo aviso, rapazes. Onde está a torre? Estamos perto. Vamos, vamos. Ei. Como você está, carinha? Essa foi por pouco, hein? É. Não foi o nosso melhor momento, mas... conseguimos. Sim. Ei, olha só isso! O que eu disse, hein? Vamos dar um jeito de chegar lá. E você, como é que você está? Negócios como sempre, né? Quando eu tava com o Henry, matei uns infectados sozinha. Você ficaria orgulhoso. É. Esse lugar sem os infectados. Eu não posso nem imaginar. Isso foi bem intenso, hein? Ah, é. Totalmente. Como vocês dois conheceram? Uma amiga minha, Marlene, pediu pra ele me levar até os vagalumes. Eu tinha 5 anos quando o Cordyceps atacou. Minha memória
É vaga, mas... eu lembro que morava em um bairro igual a esse. Do que você lembra? Ah, churrascos. Meus pais faziam churrascos enormes e convidavam um monte de gente. Eu lembro mais do cheiro do que de outras coisas. Estranho. Não chegue perto deles. Não são como os da zona. São selvagens. É, o teto tá caindo. Cuidado, hein? Não. Oh. Achou alguma coisa? Toma. Obrigado. Thank you.
Achei outro daqueles gibis que você tá lendo. Ei, Sam. Tome cuidado. Eu vou na frente. Ah. Droga! É a sua vez. Tá. Só jogar? Tá. Uau! Tenho talento. Sorte! Não foi, não. Isso foi sorte. Tá, para com isso. Você tá se achando. Agora ferrou. Droga! Horrível. Tá. É um empate. Não, não. Você foi claramente destruído. Como assim foi destruída? Isso é praticamente um empate. É, ok. Passaram por aqui. É, parece que sim. Como vamos encontrá-los? Conheço um cara. Meu irmão, na verdade. Era um vagalume. Eu soube que ele estava em Wyoming. Vamos lá, encontramos ele. Encontramos os vagalumes. O que você acha, topa? Parece um bom plano, cara. Se abaixa! Franco atirador. Você viu de onde ele veio? Em algum lugar na rua. Tudo bem. Fiquem aqui. Não! Antes de começar, preciso que vocês o mantenham ocupado. Vou sair e ver se encontro uma posição para atirar. Ok. Ei, cuidado. Thank you.
vai queimar. Droga! Onde ele foi? Oh, merda! Então, onde você estava indo mesmo? Gente. Essa
Stone. Isso foi intenso. Tá tudo bem, Sam? Sim, tudo bem. Obrigada, Joel. Olha isso. Tá, conseguimos. Temos que sair. Tudo bem. Sam! Sam, você tá bem? É, tô bem. Tem certeza? Eu disse que tô bem. Vamos! Ainda tô aqui. Alguém ferido? Ah, não, tudo bem. Acho que tá na hora de sair desse lugar. Vamos! Vamos lá. Calha a boca. Seríssimo. Era o aniversário do Tommy. Tudo que ele queria era... alugar uma Harley e viajar pelo país. Ah, cara. Eu morreria feliz se pudesse dar uma volta no quarteirão com uma dessas. Como foi? Foi bom, foi muito bom. Bom? Dá pra acreditar nesse cara? Vamos, cara, conte os detalhes, descreva. Quer saber? Vocês merecem um pouco de privacidade. Não, Ellie. Essa não é só uma moto normal, sacou? Você sobe nessa malvada e sente o motor. Não tem nada igual. Ah, é? Como você sabe? Eu vi ela nos meus sonhos. Ah, tá. Acho que ninguém do nosso grupo vai aparecer.
pior parte de tudo, explicar pro Sam. Bom, com certeza esses dois ficaram amigos. O que você tá fazendo? Estocando toda a comida que encontramos hoje. Certo. E como estamos com os pêssegos em lata? O Henry mandou você? Não. Por que o Henry me mandaria? Pra garantir que eu não faça nenhuma cagada. Acho que nos saímos muito bem lá atrás. Especialmente você. Tá tudo bem? É, tudo bem. Tá. Bom. Boa noite. Como é que você nunca tem medo? Quem diz que eu não tenho? Do que você tem medo? Ah, vamos ver. Escorpiões são muito assustadores. De ficar sozinha. Tenho medo de ficar sozinha. E você? Dessas coisas aí fora. E se as pessoas ainda estiverem dentro delas? E se elas estiverem presas, sem controle do seu próprio corpo? Tenho medo que isso aconteça comigo. Bom, agora nós somos uma equipe. Vamos nos ajudar e depois? Eles podem parecer pessoas, mas a pessoa não tá mais lá dentro. Henry disse que eles seguiram em frente. Que estão com suas famílias. Tipo no céu. Você acha que é verdade? Às vezes sim, às vezes não. Tipo, eu gostaria de acreditar. Mas não acredita. Acho que não. É. Nem eu. Ah! Esse papo sério quase me fez esquecer. Pronto. Se ele não souber que existe, não pode levá-lo. Certo. Tô com sono. Vejo você amanhã. Droga! Que cheiro bom! Bom dia. Cadê o Sam? Deixei ele dormir até tarde. Ah, se quiser que ele se junte a nós, pode acordá-lo. Tá. Sam? Sam! Que isso? Ele tá se transformando! Esse é meu irmão, porra! Que se dane! Merda! Ellie, você tá bem? Aham. Ai, meu Deus! Sam? Oh, não. Sam? Henry, fique aí. Henry! Henry, o que você fez? Vou tirar essa arma de você, tá bem? Sam! Oh, ok, calma. É sua culpa. Não é culpa de ninguém, Henry. É sua culpa! Henry, não! Ai, meu Deus! Henry!